É, mas não é para se estufa de visita, para se estufa porque eles estão criando só. Para viver, né? Porque lá da rua já, né? Ver de longe não é bonito, né? Tem que ser de pertinho, né? É. Nossa, tem bastante mato aqui assim para você andar, ó. Tá vendo? Ali também tem, ó. Tá naquela parte que a gente não toca. Eu acho que é só aquele ali, pedaço ali, aquele, né? Aquele pedaço ali, ó. Que nós fomos ali, tudo. Olha lá, aquela negócio amarelo ali.